faz. Trava a primeira. Pisa no chão, faz. Trava o fora. Vamos demonstrar uma joelhada lateral, trabalhando uma trava já na sequência, que vai estar travando entre o quadril e a perna do adversário. Na sequência, vamos trabalhar com a joelhada no meio, travando toda a perna e o quadril do adversário. Primeiro essa lateral, bate. Antes de apoiar o pé no chão, já trava quebrando a postura. Pressiona a perna estendendo e puxando a cabeça contra o peito. Depois ajoelhada no meio e já travando a perna lateral. Mantenha essa perna aqui mais estendida um pouco e mais afastada, para que o adversário não consiga te alcançar.